parafusos, chapinhas, medir para cortar os pés iguais. Então, o meu disco não estava muito bom, então por isso que saía fumaça. Mas deu para gastar. Parafusos reforços, com 4 parafusos para garantir que vai ficar bem reforçado. Bem que compensado, mas pelo menos a gente não precisou comprar outra madeira. É meio na hora do improviso, então se fosse para fazer uma certa, dá de comprar alguma outra madeira depois. Bem fina. Se for fazer um limitador para os pés não abrirem demais ou não ir de um lado para o outro esparelho. Também como limitador, né? Colocar entre assim na lateral, não precisa cortar a corda e também garante que as pernas não abram no outro lado. Só para garantir. Não, deixa eu te contar. Eu tinha uma mesa de campo. Altinha, bonitinha. E era reclamar que era muito pesada. Agora a gente tem que destruir uma mesa de casa para poder fazer para campo mais. Isso aí. Então essa mesa aqui, parece que ficou resistente. Não está bem aberta. É, ficou bom. Isso aí. Tá meio sujo, ainda tem que limpar, mas nada menos. As dobradiças, os pés, os reforços. Isso aí. Agora é hora de fazer um puxador, um suspensor ou alguma coisa para segurar. Usei um pedaço velho de uma mochila, aquelas tirinhas que regula. Queimei as duas pontas, dobrei, coloquei um parafuso com uma arruela. Vamos testar. As cordinhas ficaram muito soltas, então coloquei os parafusos embaixo para as próprias cordinhas prenderem nos pés e não deixar a cordinha solta para que atrapalhe. Então garante que as pernas não abram sozinhas. Vai. Vai. Não, Quer? apresenta ali. Tá bom, vem aqui então. Tô de chutiã. Tô de chutiã, né? Vai. Ai, já tá rolando. Meu Deus. Quando ela faz barulho reclamando das ferramentas que estão tudo por aí, né? Essa aqui é a nossa mesa, não ficou assim, das melhores, mas ficou boa, ficou firme. Fiz um puxador com o resto de aquele negocinho de regulagem da mochila, né? Daí colocamos. E a gente tem esse banquinho que compramos outro dia na promoção da Cala.
É resistente? Não sei, a gente vai testar, mas parece resistente. Mas é bem prático, pelo menos. Vamos se cabe esses dois lá dentro, né? Acho que na próxima mesa a gente faz uma que guarda as coisas dentro. E essa aqui é a mesa, que ficou assim. A gente recolhe aqui. Uma cordinha para lá, outra cordinha para cá. A outra cordinha segura os pés, pelo menos para não virar. Eu acho que cabe encaixado o banco ali na cordinha. Aqui? Uhum. Talvez sim, por baixo, né? Uhum. Por enquanto a gente só tem um banquinho. É isso aí, ficou prático.